quase um pouco lindo de ver. Mas e acho que é isso que nós vamos tentar aqui fazer. Se queremos começar a trabalhar, já a partir da manhã para. É obrigatório comprar um disco. Para dia 5 de junho de 2009. Para agora, vamos então recomendar aqui mais uma sopinha já de canada, também para dar a despedida deles. Muito boa tarde, quero falar um bocado aqui para o aparelho, 2 minutos, é para a net. Muito boa tarde, estamos a falar com o Fernando Correia Marques, que é o homem que tem o burrinho cá. Está estacionado. Está ali, deixou aqui no Parque do Rei 14. Ultimamente não o temos visto muito por cá. Está de volta? Antigamente vinha de 8 em 8 dias, agora vem de mês a mês. Ah, é? É de onde, Portugal? Nasci em Coimbra. É em Coimbra. É em Coimbra. E o que é que saiu como trabalho? Saiu agora... Agora saiu à portuguesa, um disco novo. Tens aí um novo disco, tens, não tens? Não, faz aí um... Vamos então lá, dá mais um cheirinho e um cantinho mais alto do A música abalada, a penúltima ou a antepenúltima, é deste trabalho agora? Não, é do de 99. Ah, é? Isso é muito diferente do Correia Marques habitual. Ah! Não? Se eu fiz um novo CD também lá tem a mesma coisa. Tem? Está bem. Em Portugal há muitos espetáculos, há muito trabalho neste verão. Festas de rumarias. Está tudo ok. E aqui em França está alguma coisa prevista para os próximos? Só para setembro. Setembro? Sabe a vila? Não. Hã? Conhece a vila? Ainda não, ainda não. Está bem, a gente vamos ter. Só ouvir o novo disco que é este. Este sou eu! Pois pode os encontrar nas lojas de produtos portugueses, não é? Na... Isto também é meu, também é meu. Ah, é? Você que é o próprio label? Você que é o próprio produtor? É. Ah, é? Dá certo. Bom, vá, boa continuação aí.